Salve aí, galerinha, Bocão GFM 001, iniciar aqui mais um vídeo pro canal. Gustavinho tá chegando em Patos de Minas aí com a Babi. E eu vou mostrar pra vocês aí algumas alterações que a gente fez nela. Ele levou ela lá pra Uberlândia, no ponto de apoio do GFM, né, Uberlândia, nosso amigo Dedel 006 GFM aí. E a gente fez algumas modificações aí, vai trocar a lanterna, vai montar som, vai forrar por dentro, farol de milha, antena. Tem algumas coisas que a gente ganhou aí, o pessoal da Pradolux. Não chegou ainda, a gente vai estar passando só a fiação. Eu vou mostrar pra vocês aí, então seja bem-vindo aí mais um vídeo. O vídeo foi feito com muito carinho pra vocês, vai ser feito, né? Não esquece de dar seu like aí, curtir, compartilhar com os amigos. E deixe seu comentário aqui no final do vídeo aí, depois que você assistir. Algumas dicas pra nós aí de vídeos aí. Alguma coisa que você não agradou, que você agradou. Tamo junto aí, pessoal. Então dá sequência aí, solta a vinheta aí, PH. E aí, Gustavo? Não me toque, viu? Eu não entendi o que ele falou. O que, que tu tá achando disso aí? Ah? Ai, não sei. O que é que você me fala? Como é que eu falei com você? Se vira. Se vira, moleque. Aí. Bonito pela loucura, doido, irmão. Faltando fazer algumas coisas aí, pessoal. A placa. Ah. Fala da placa aí, senão. O que que tem? Não vai botar no rumo da lanterna. Ah. Tem que arrumar ali o negócio, é porque vai convinhar outra placa ainda, que nós transferir ela primeiro agora. Colocar o lameirão de fora a fora aí. O tanquinho de alumínio também. Olha o polimento que fizeram nesse tanque, menina de Berlândia lá do ponto de apoio. Pô, filé, viu? Mas não dá conta de fazer um polimento desse não, hein? Isso aqui tava tudo coisado. Então tá faltando colocar aí. Depois nós vai ver se nós vai conseguir colocar duas rodas de alumínio aqui, mas não sei se vai dar certo, nós ainda carcar de peso. Olha aí, trenzinho. Ficou bonitinho, viu, velho? Anteninha. O menino chegou meio doença, mas chegou. Aí. Fez lá no Dedel, lá no ponto de apoio de GFM, lá em Uberlândia. Pessoal que quiser arrumar acessório, forrar interior, lá mexe com ar-condicionado também. Também tem a borracharia do Pato, mexe com carreta lá. Vai ver que eu vou mostrar pra vocês o que nós fez lá. Colocamos aqui o suporte de antena que eles fizeram pra nós aí. Essa anteninha. Colocamos paralamas de plástico. Esse paralama eu já tinha, né? Cortou ele no meio. Porque senão o pessoalzinho ele vai, de HR não é o original, que eu não gosto daquele originalzinho de HR. Eu cortei ele no meio. Acho que esse aqui é da Fachini, se eu não me engano. Colocando também as capinhas de porca. O Gustavinho pintou um miolinho aqui que o cara não tinha pintado. Também nós colocamos as lanternas. E aí, sabe? Está destruído, hein, meu velho? Colocamos foguinho lá em cima. O adesivo, lá faz adesivo na hora. Colocamos barra limpa lá em cima. Favela? Foi. Só favela que mexeu nos carros, não foi? as lanternas. Vamos lançar uma pivetagem. Aí foi lá e... Ah. Parou? Colocou as faixinhas aqui no para-choque traseiro, que foi 100. Mandei o Gustavinho lá pro Uberlândia, gente. Passou até na PRF ali. Sem placa, sem faixa no farol, no para-choque traseiro aí. Você é doido, pai? Pai, tirei carteira agora, você mandou tudo. Eu falei assim, não, se nós não tiver errado, não é nós não, né? Esse é o tal do mula. Já vai com medo? Certeza. Mostra pro povo aí o que é que você tá falando. Aí. Vai trocar essa lanterna, essa seta de cima também, pessoal. Só espera transferir aí, pô. É. Ficou doido. Vai também, vamos mostrar lá atrás, lá.
Faz aí de novo, mostra lá atrás. Aí em cima lá, ó. Olha lá, peraí. Ela tá de dia. Olha lá. Bota reparo no cantinho da seta. E lá em cima do baú lá, ó. Tá vendo? Aí para começar as brincadeiras aqui com barra limpa, né? Forrou o interior também. Aí como é que ficou o interior do carrinho. Faltou forrar o pedal, que não deu prazo lá, né? Forrar aqui. Volantinho também não faltou trocar lá. É verdade. Ele vendeu os últimos lá e nós pediu um também já. Vou colocar um aqui em patos mesmo. Aí. Colocar uma sonzeira aí, meu velho. Ficou boa, viu? Que? Rapaz, eu acho que é o som, viado. É o som? Ah, que é isso? Véio? Chegou aqui com os ouvidos até doendo. Que isso, tá vendo? Vim com o som subacado lá aqui. Que onda é essa, meu irmão? Ficou bonitinha. Estilo os carros da casa agora. Olha o polimento da menina, então ficou bom. Você é doido, isso aqui era tudo encebado. Ali era tudo encebado, né? O baú, o menino pula bem, né? Né, viado? Então tá aí, galera, o carrinho. Vou mostrar pra vocês filmando de longe. Aonde? É Eric. Cara, é que passa lá em Uberlândia, lá no ponto de apoio lá, o menino pula lá na hora. Na onde? Achei. Favela, obrigado aí pela treina aí, meu velho. Também esqueceu dentro do caminhão, é nosso. Vou comprar outro. Aí o telefone do Eric Polimentos aí, ó. Aí, ó. Eric Polimentos. É o quê? Ali é um pivete. Pivete? Vai ficou amarradinho de arame. Junto? Aí sim, meu velho. Vou dar a volta lá pra me filmar aqui pra galerinha ver. Tá bom. Tá bom, tá bom. Só eu sei que não tá bom, mas tá bom. Hã? Arrumar o diretão também. Espera transferir primeiro. A bichinha ficou doida, velho. Vai, credo! Aqui, ó. Vou fazer uma entrega ali nela, mal que tá melhor que chegou. Ele carregou ela, ela deu uma baixada na frente dela. Não, diz que a HR é fácil colocar as peças no ar. Aqui já é mais difícil. Aí o trem de baixo para a chocla de arrastar, vocês não estão entendendo, não. O jeito ficou agarrado no chão. Ah, olha lá. É sim, pivete. Modernagem. E o tanque esse trem estressa? Vou virar. Vou fazer uma caminhada aqui lá, velho. Isso é doido. O que tu tem a dizer? Isso aí então, né? Aí, eu bati uma foto aqui. Hã? Deu cena, galera.
Aí. Deu massinha, meu velho. Acabar de incrementar, ó, já. Hã? A foto de lá pra cá ficou mais doida. Ficou na sombra. Então é isso aí, galera. Bora ali pro síndrome, embora dormir pra descansar, tomar um banho na sua casa. Ai, timba. Galera, vou ali na casa do Gustavinho. Quer ver? Tá lá de fora? Vai tá não, pensei que era aí, ó. Olha lá pra vocês verem. Deixa eu trazer ela pra porta da casa dele aqui. Só pra ele namorar ela. De hoje pra amanhã. Mas deve tá morto dormindo. Mas olha que trenzinho, isso. Ah? Aí eu não vou contar pra ele que eu tive aqui, não. Vou contar pra ele que eu tive aqui, não. Olha lá, a quininha dela. É. Vou. Eu só bebo latinha. Deixa eu tirar um print aqui. Que delícia. Vai ser bonitinha. Vou contar pra ele que eu tive aqui, não, galera. Depois ele vai ver se sair no vídeo. Ai, papai, não dá pra ver mais, não. Isso aí. E aí, rapaziada, então é isso aí. A gente tá no projeto da Babi e ainda não finalizou. Algumas pessoas vão falar, igual no Instagram. Tá faltando um ameirão, tá faltando isso. Calma, gente, o caminhãozinho tá em projeto. A gente vai finalizar ainda. É porque não dá pra fazer tudo de uma vez. Não tem como encostar o caminhão e ficar com o caminhão pronto de uma vez, entendeu? Então, paciência, que a gente tá num projetinho aí montando o caminhão. A gente vai filmando pra vocês aí montando. Tem muitas coisas ainda que tá pra chegar, que as coisas estão atrasando. Tá pra chegar, pra gente tá colocando o caminhão pra vocês, tá vendo aí. E é isso aí, então. Galerinha da TR Bocão agora tem um Kia Bongozinho, todo arrumadinho. Pra quem viu no início do primeiro vídeo que eu fiz dele, mostrando como é que ela tava totalmente judiada, né? Toda estrupadinha, tadinha. É, o caminhão é do meu pai, deu de 2012, eu comprei o caminhãozinho dele e deu uma maquiada nela aí que eu tava precisando. Então é isso aí. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve agora, dá seu like, curte, compartilha com os amigos e deixa seu comentário aqui embaixo aqui pra gente tá inovando os vídeos pra vocês aí. Falou, galerinha? Agradecido aí pelo carinho, tamo junto, é nóis, timba. Até o próximo vídeo.